Sejam bem-vindos a essa aula em que eu vou ensinar a fazer um arranjo de centro de mesa, que serve tanto como um centro de mesa, quanto para decorar a lareira de Natal, que vocês verão o resultado no fim do curso. Então, para fazer esse arranjo de centro de mesa e que também vai nos servir para fazer uma decoração natalina, eu vou mostrar quais os materiais básicos para a gente começar a pensar em como fazer esse arranjo. A minha base vai ser no fio de rami, que eu já cortei mais ou menos a largura que eu gostaria de fazer. Então esse é o meu fio rami, tesoura de poda, tesoura floral, a minha da Limmate, tesoura comum, cola floral, se a gente precisar unir alguma coisa, enfim, colar alguma folhagem, a gente tem essa cola que é específica o trabalho artesanal com a arte floral. Este fio não vai, mas ele está aqui porque é um coringa, caso precise. Fitas florais, para esse trabalho vai ser imprescindível a gente usar a fita. Arame, pinça, eu sempre deixo como também o material coringa, né? Que se eu precisar colar alguma coisa que eu não conseguir enfiar a mão, a pinça me ajuda nesse processo. Que são dois tipos de cola. Essa é uma cola spray, mas que também é uma cola floral, ó, da Oasis. Mas a que a gente vai utilizar é esta. Vamos aos materiais florais para fazer esse centro de mesa. Eu vou fazer a base com folhagens, tá? Então, eu tenho aqui. Já estão desidratados, mas você pode fazer com eles frescos, que são mais maleáveis, e depois esperar secar. Então eu tenho aqui eucalipto, que eu vou utilizar, esse é eucalipto de bico fino. Acácia mimosa, que é um tom que eu gosto bastante, né? Que ele é mais acinzentado. Um galho seco, que você pode comprar ou você pode pegar na rua, igual eu fiz. E a avenca desidratada, tá? Quando ela desidrata, ela fica com esse formato mais curvilíneo. Então essas são as três folhagens que eu vou usar para esse arranjo. Eu vou pegar aqui no meu eucalipto alguns ramos, porque eu vou montar uma estrutura de buquê, mas bem simples, um arranjinho pequeno. Não tão pequeno quanto o da lapela, um pouco maior, porque pensar que esse aqui é um arranjo para centro de mesa. Aquela lógica de sempre limpar as minhas hastes. Esse aqui eu não vou precisar desse galho. Então vai tirando para você poder manipular bem. Ó. Se você quiser comprar desidratado, ótimo. Senão você pode usar ele fresco também, que como eu falei, ele tem um pouco mais de maleabilidade. Então o que eu vou fazer, ó? Eu vou pegar as minhas folhagens e eu vou juntando, de preferência de uma maneira mais irregular. Posso pegar uma haste maior, colocar um pouco mais para cima, sempre pensando que em algum lugar todas precisam estar unidas, que é nesse final, e que esteja livre para depois eu poder passar a fita. Então já vou usar minha fita floral verde, para ir nesse mood aqui. Passar a fita floral bastante, porque aqui tem mais hastes, né? Corta um pouquinho. E eu tenho um arranjinho aqui só de folhagem mais assimétrico. E aí eu vou fazer vários desses e vou misturar também, ó. Vou pegar a acácia, as pontinhas da acácia. Como tá seca, eu tô cortando assim, mas pode ir com a tesoura também. Eu vou sempre tirar, ó, esses galinhos que ficam assim, pra mesma lógica das folhagens que eu falo, para quando eu for prender, não machucar e também não atrapalhar, né, o andamento, né, de enrolar a fita aqui. Coisa na blusa, limpa aqui, brincando com as alturas também, mesmo que a haste esteja mais pequenininha, ó, você pode subir um pouquinho, para ele ficar em alturas diferentes. Tira aqui, coloca aqui. E vou fazer um só de acácia. Corta e segura firme, passa a fita, estica a fita, porque aí é onde ela sai a cola. E se quiser cortar, para depois ficar mais fácil de manipular, se precisar colar, grudar. Então, eu já tenho dois. Olha o efeito que dá eles juntos.
um pertinho do outro, beleza? Agora eu vou fazer um com as avencas desidratadas. Como eu vou usar o maço todo e vai ser com hastes menores, eu cortei na metade mesmo, não tem problema nenhum. Porque aí eu consigo utilizar a outra metade se for necessário. Então aí é a mesma lógica. Esse aqui já tá limpo, esse aqui também, ó, dá pra colocar numa outra altura. Vamos ver se precisa tirar um pouquinho dos raminhos, ó. Aí encaixa, vamos ver se tira e põe lá em cima. Acho que já tá boa a quantidade. Novamente eu venho e passo, sempre esticando pra cola sair. Ó, ela tá de um jeito, ela estica bem e é nessa esticada que ela libera a cola. E solta, dá pra soltar com a mão mesmo e tira as pontas. Aí a gente já tem aqui 3 tipos de folhagens. Todas com movimentos, já estão secas, então elas já estão num formato mais escultural. E agora eu vou fazer um arranjo misturando as 3 espécies, só para ilustrar como que ficaria. E também é possível. Então vou pegar um pouco aqui da avenca. Eu gosto de escolher essas que tem essas pontinhas assim, sabe? Finalizadinhas. Limpa. Ó, quando não tem, eu procuro cortar assim, ó, pra ficar, sabe? Como se fosse assim. Mesmo que esteja na metade da haste, depois é só virar o arranjo, né, a hastezinha, e fica com o mesmo aspecto, como se fosse o início da folhagem. Então, vou colocar aqui, vou misturar agora outra espécie. Isso tudo na composição vai ficar bem legal, vai ficar bem assimétrico. Eu preciso pegar a minha cássia, ainda não peguei. Então, ao invés de desfazer, passa um pouquinho da fita para não perder o formato. Pega o que você estiver precisando. No caso, eu quero misturar a cássia. Então, vem, tira um pouco. Vou tirar aqui os galinhos. Eu gosto dessas curvas naturais. E brincando com alturas para ficar um arranjo assimétrico. Posso juntar esses também, ó. Passo a fita. E aí eu tenho... Então agora eu já tenho quatro raminhos, né? Diferente da lógica dos menorzinhos. Então eu vou fazer vários desses. Utilizando meu fio, pode ser fio de sisal, eu tô usando fio rami porque era o que eu tinha no ateliê. Então, pegando isso, eu vou pegar os meus montinhos, né, de folhagem e vou colocar no fio, ó. Então, vou colocar aqui e vou passar a fita. Peguei uma ponta maior, que aí eu não preciso nem cortar. Eu coloco outro massinho, ó. Opa, caiu lá. E aproximo bem aqui, prendo de novo. Aí eu vou vendo o formato que eu quero, acho que eu quero assim. Esse fica bem juntinho, ó. Aí eu pego outro, vamos ver o das acácias, ó. Põe aqui, mais próximo. E vou tentando descer, né, ó. Agora um pouquinho mais distante. E passo. Aí vai começar a ficar mais maleável também. E aí eu vou seguir daqui até o final com essa mesma lógica. Vou colocar isso um pouquinho mais para baixo, ó. Vou passando para colar aqui. Então, ó. É um arranjo que depois vai dar para ter um caimento. Tá vendo, ó? Claro que a gente vai cobrir. A gente vai mostrar como é que vai ficar na prateleira. Se for para ser um arranjo de prateleira, se for para ser na mesa, aí você vai colocando dos dois lados, ó. Um pra cá, um pra cá. Quando eu colocar outro arranjo, outro pra cá.
Música